Boa, valeu! Quer esse teu brinquedinho, ó, feioso? Vai lá. Não faz assim. Ali ele já ia direto pra lá. Olha o popô do cachorro. Que popô mais gigante. Ele não é o cachorrinho lindo que não tem nenhum tiquinho. Vamos ver se ele tem um tico. Vamos. Arthur! Olha lá. Não tem.